Salve, rapaziada! Ah! Vou começar essa porra aqui. Foi mal pelo palavrão. Vou começar uma gameplayzinha aqui. Calorosa, amigável, sem xingamento. Todo mundo de boa. Assim tem que ser, né? Olha, tem que ter porra de um Edgar na partida. Tem que ter essas porcarias, né? Tem que ter! Uma partida sem Edgar não é uma partida de Brawl Stars, né? Essa porcaria de um palido. Aí! Não, sai de perto de mim. Calma, não, sou pro player, cara. Vocês vão ver, rapaz. Ih, velho! 2v1 não dá, não. Não dá, velho. Não dá pra tancar dois Brawl ao mesmo tempo. Não sou o Lucas Clash, não. Nossa, o nome é antigo. Nossa, mas ninguém mais liga pra esse cara do Brawl Stars, né? Que parou. Era bom a época dele. Gostava. Também gostava do VL News. Ô, canalzinho bom. Até hoje é bom, né? Bloco que tá um joguinho da hora, mas... Pô, eu gosto de Brawl Stars. Já dizia colete. Brawl Stars forever. Bora. Fica ali, gravador. Here, tá atrapalhando a gravação. Olha lá, onde é que ele sabe quando tem gente. Ele vai rodar. Ah! Aí também sai da minha frente. Três no mesmo timinho, velho. Timinho, filho. Timinho, filho, timinho. Timinho. Ei, rapaz, timinho. Timinho é uma delícia, aí. Timinho. Vamos todo mundo ficar timinho, rapaz. Timinho, rapaz. Timinho é uma delícia, vocês não acham, não? Isso. Sai. Toma. Ó, não esquece do timinho, filho. Nós é timinho, nós é família. Mas é timinho. Vem, galera. Mas é timinho. Não trai o timinho. Você traiu o timinho. Seu lixo. Ninguém trai o timinho, filho timinho. Já dizia o cara lá que eu não lembro o nome. Timinho, filho. Não dá. Mas... Ô, traiu o timinho, filho timinho, também não dá, né? Então é só isso, rapaziada. Aquele cara lá traiu o timinho, filho timinho. Isso não se faz, hein? Lembre, timinho, filho timinho, pra sempre. Agora como é que para de gravar nessa porra? Ah, falou, galera!